Glória a Deus. Cumprimento a igreja na paz do Senhor. Amém. Vamos colocar de pé, vamos fazer uma oração nessa manhã, aleluias. Coloque a mão no seu coração, feche teus olhos de forma especial. Senhor meu Deus, Pai querido, Pai santo, graças te dou porque o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Queremos já agradecer, meu Deus, por esta manhã de domingo, ó Pai amado, o primeiro dia da semana, o último dia, meu Pai, dessa festividade, meu Deus, ó Pai querido, de forma especial. Agradecemos pela tuas bondades, meu Deus, ó Pai amado, pelo teu livramento, Senhor, as cura, meu Deus, ó Pai amado, a salvação de almas que tenha acontecido, que aconteceram no decorrer desse ano de 2022, Senhor amado, já caminhamos para o termo também desse ano, meu Pai amado, menos de um mês, Senhor, mas que o Senhor, Pai amado, alcance as vidas nesta cidade, de forma especial, meu Pai, nesta capital do nosso país, meu Deus, visita cada família que aqui está presente, os seus familiares, aqueles que se encontram desgarrados, meu Pai amado, desviados, afastados, meu Pai, da tua presença, Senhor, de forma especial, aquele que está no tráfico de droga, na criminalidade, na prostituição, no adultério, meu Deus, estenda as tuas mãos nesta manhã, ó Pai amado, as tuas mãos não estão encolhidas, para quem não possa salvar, meu Deus, salva, meu Pai amado, meu Deus, ó Pai, que dos teus ouvidos ainda estão inclinados, ouvindo o clamor da tua igreja, o clamor do teu povo, Senhor, meu Pai, quantas pessoas, quantas mães choram nesta manhã, quantos pais, meu Pai amado, quantas mães de família, Senhor, quantas esposas choram pelo teu marido, quantos maridos choram pela sua esposa, meu Pai amado, de forma especial, meu Deus, vai libertando, meu Pai amado, de forma sobrenatural, que hoje, meu Deus, nesse dia de hoje, haja salvação de almas, meu Pai amado, no seio da família, meu Deus, ó Pai querido, Pai santo, se entrou pessoas enfermas neste lugar, que saiam daqui curadas, restauradas, fortificadas, meu Deus, repreenda o espírito da depressão, da opressão, o espírito da loucura, o espírito do suicídio, em nome de Jesus Cristo de Nazaré, ó Pai amado. Repreendemos nesta manhã, meu Deus, as obras de macumbaria, feitiçaria, magia negra, meu Pai, toda oferenda nas encruzilhadas, meu Pai amado, nas matas virgens, meu Pai, no rio de água doce, água salgada, nas cachoeiras, meu Pai, nas matas virgens, de forma especial que haja quebra de maldição hereditária, meu Pai, as maldições lançadas, as maldições adquiridas, meu Deus, ó Pai amado, vai desfazendo, meu Pai amado, pelo teu poder, pela tua glória, meu Deus, de forma especial. Que a tua igreja saia daqui, meu Pai, restaurada. Repreende, meu Deus, o espírito da frieza que tem invadido a igreja, que tem invadido nesses últimos tempos, meu Pai amado, o teu povo, Senhor, de forma especial. Quantas pessoas entram vazias e saem piores, meu Deus, porque não dá lugar, porque não dá espaço para o teu Espírito Santo operar. Mas que nesta manhã seja quebrado todo o operar das trevas, seja quebrado toda a obra satânica, pelo poder que há no teu nome. Nós determinamos que todos os demônios batem retirada da capital do nosso país, em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Só quem crê aplauda a Ele nesta manhã, aleluias.